Salve, salve, galera! Marcelo Torres, editor do Banco Marcelo. Aí com mais um motovlog de domingo. Pelas ruas de Conquista. É sempre muito bom num dia de sol desse. Ô amigo, por que que você não para, meu amigo? É pra parar! Você tá vendo aí, né, gente? Não sei se é porque a pessoa não... É porque é domingo. Pra algumas pessoas parece que pra domingo não tem regra, né? Pra outras, nenhum dia é dia de regra de trânsito. Então, vocês viram aí, né? O cara entra, não para, talvez até com medo do caminhão descer. Mas, enfim, né? Se você não tá esperto nesse trânsito maluco aqui, você sobra, viu? Mas graças a Deus, não temos tido muitos acidentes, pelo menos acidentes que a gente registra no nosso blog, né? Eu que tenho moto há cerca de um ano e meio, minha primeira moto, até hoje minha família tem preocupação de eu pegar as ruas da cidade, né? Por mais que eu diga que eu tenha cuidado, por mais que eu diga que eu sou prudente, eles me falam, não adianta nada se você passa, se você encontra um maluco na rua, né? Em uma das ruas. Então, por causa dos malucos, a gente tem que multiplicar a atenção nas vias de conquista. E a gente não tem tido muitos relatos de acidente, né? Significa o quê? Os motoqueiros estão mais espertos. Entendeu? E em vista das notícias, das fatalidades que ocorreram ano passado, ano retrasado, eu acredito que todos eles, inclusive eu, estamos com atenção redobrada, estamos com mais prudência. E para aproveitar esse equipamento que é uma democratização do transporte, né? A moto tem riscos? Tem. Mas quem produz os riscos é o próprio motoqueiro e as circunstâncias externas. Você tendo atenção, não tem por que você ficar amedrontado, ou falar, nunca vou ter moto, nunca vou mexer com isso, e não sei o que. Não. Hoje eu, pessoalmente, não me vejo sem moto. Por conta dos inúmeros benefícios que a moto trouxe para mim e para minha vida. Para a agilidade não só do meu trabalho como blogueiro, mas como da minha própria empresa, né? A mobilidade não se discute, a mobilidade que a moto traz. Mesmo assim, toda vez que eu saio, eu além de multiplicar minha atenção quanto ao trânsito, eu sempre faço uma prece para que Deus me proteja em todo o percurso que eu tiver. Toda vez que eu saio de casa. Então, mesmo com a proteção divina, eu multiplico minha atenção no trânsito, né? Por exemplo, aqui a gente está na Avenida Integração, num domingo, e ainda assim você vê algum movimento, né? No meio da semana o movimento aqui é muito intenso. Assim como vários outros pontos da cidade, assim como várias vias, várias ruas, avenidas, etc. Então, naquelas avenidas que você... aquelas vias expressas onde os carros costumam trafegar com uma velocidade um pouco maior, a atenção você tem que ter com as esquinas, com os cruzamentos. Sempre olhando para a parte de trás, sempre olhando no retrovisor para ver se vem algum carro muito rápido na sua direção, carro, caminhonete ou caminhão, né?
Então, são coisas que você vai aprendendo com o tempo, né? Eu gosto muito de dar um rolezinho de moto no domingo para aproveitar a calmaria do trânsito. E principalmente quando tem sol, né? Então você curte ainda mais. O que eu ainda não tive coragem de fazer é pegar uma estrada. Por dois motivos. Primeiro, porque minha família não gosta. Minha família já não gosta que eu tenha moto, mas aceita que eu utilize a moto nas ruas, no perímetro urbano. Agora, na rodovia, em respeito ao medo deles, não vou falar que nunca eu vou pegar uma estrada. Pelo menos agora eu não tenho intenção nenhuma de pegar a rodovia com moto. Ah, Marcelo, mas isso é besteira, isso aí é medinho seu. Não, não é que eu não tenha medo, eu faço isso em respeito aos meus familiares. Eu fiz uma vez e foi uma confusão lá em casa. Mas quando eu peguei a moto pela primeira vez e peguei alguns quilômetros de estrada, eu reparei um outro detalhe. Motos com cilindrada abaixo de 200 não são muito boas para estrada, porque a estrada necessita que você empreenda alguma velocidade. Eu nessa moto aqui, eu não consigo fazer mais que 90 km por hora, principalmente por causa do meu peso, né? O meu peso, ele influi na potência do motor. Eu estou bem acima do meu peso ideal. Senão eu conseguiria atingir 120, 130 km por hora. Aí nesse ponto eu preciso de uma moto mais potente, uma moto mais possante, com pelo menos 250 cilindradas. Esse tipo de motor já é interessante para você pegar uma estrada, porque aí você pode rodar a uma velocidade constante igual ou superior a 100 km, que é o ideal para rodovia. Então, são esses dois motivos. Essa moto aqui, eu vou ficar com ela provavelmente até o fim do ano. E aí, eu com certeza vou trocar por uma moto com cilindrada maior. Não estou preocupado com o consumo de combustível. Até porque a moto que eu tenho em vista é de 300 cilindradas. E o consumo não é muito superior a esse aqui. E já é uma moto própria para a rodovia. Eu não vou falar o modelo porque eu ainda estou para decidir qual modelo. Mas uma coisa é certa, eu não fico mais sem a opção da moto na minha vida para poder me locomover, né? E é isso. Domingão aqui no centro de Conquista. Tá indo pra onde, Marcelo? Tô indo fazer um depósito bancário no Bradesco, porque não tem Bradesco no meu bairro. Isso, quando eu tô numa emergência, é muito ruim, mas não é o caso de hoje. Hoje é domingo e hoje eu não tô com tantos afazeres, né? A gente procura desacelerar no domingo, a verdade é essa. E curtir um pouco mais o movimento da rua, a calmaria, que são coisas raras de se ver no centro da cidade. Então é isso. Ah, me perguntaram, e aí, Marcelo, já instalaram a net lá na sua casa? Totalmente não. Instalaram o equipamento, a tal da MDU que eu falei no último vídeo. Mas ativar mesmo ainda não. Eu pretendo fazer uma demonstração da net assim que ela for ativada lá no meu escritório.
E aí vocês vão ver se realmente eles estão entregando o que eles estão vendendo, né? Eu por agora estou apenas com o meu Velox. De 10 megas estão me entregando 8 megas. É aceitável, né? Mas para minhas pretensões de youtuber, não é uma velocidade ideal, né? E aí estão me esperando com certo anseio aí. Disseram que ia instalar na última sexta-feira, 2 dias atrás. E ninguém apareceu lá. Vamos ver, essa semana eu vou cobrar eles de novo e vamos ver se a coisa anda dessa vez. Mas no final vai dar tudo certo, até porque eles já foram lá e já instalaram a MDU, que é o equipamento necessário para ativação no prédio das conexões. Beleza? Então é isso, gente. Obrigado por acompanhar a gente mais esse vídeo. A gente está procurando fazer um vídeo por semana. E se inscreva, compartilhe, ative as notificações. E sempre que rolar um vídeo novo no meu canal, vocês vão ficar sabendo em primeira mão. Beleza, gente? Tanto no PC como no aplicativo para celular. Galera, valeu, bom domingo, boa semana para todos e até a próxima.